E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós vamos trazer para vocês uma receita de um molho de pimenta. Um molho de pimenta doce. Ele é maravilhoso para acompanhamento de churrasco, de frango frito crocante. Para quem gosta de pimenta, é uma maravilha. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando a nossa receita, com a panela já posicionada no fogão, com a trempe apagada ainda, nós vamos acrescentar meia xícara de açúcar refinado, ok? Que nós vamos acrescentando açúcar. Agora, pessoal, nós vamos colocar 2 colheres de pimenta calabresa. Vamos acrescentar 2 colheres de sopa de vinagre de maçã. Tem que ser o vinagre de maçã, ok? Vamos acrescentar 1 dente de alho picadinho, ok? Esse dente de alho dá um sabor especial ao nosso molho. Agora, pessoal, vamos acrescentar 2 centímetros de gengibre picadinho. Ele dá um sabor todo especial à nossa receita, ok? Vamos acrescentar também 2 colheres de chá de ketchup. Ele vai dar uma coloração especial e também um sabor picante na nossa receita. Agora, pessoal, vamos acrescentar 1 pitada de sal, ok? E vamos acrescentar também 1/2 copo de água. Agora vamos misturar esses ingredientes e vamos ligar no nosso fogo e vamos deixar ferver um pouquinho e sem parar de mexer para que o açúcar não queime no fundo da nossa panela, ok? Vamos lá. Então, pessoal, passado uns 4 minutinhos, o nosso molho ele já está fervendo. Olha aqui, que maravilha. Agora nós vamos acrescentar aqui no nosso molho, pessoal, 2 colheres de amido de milho dissolvido em 2 colheres de sopa de água, ok? Ó. Agora vamos misturar bem esse amido de milho. Qual que é a função desse amido de milho nesse molho de pimenta? Ele incorpora o nosso molho. Olha, pessoal, como que ele já incorporou bem. Ok? Podemos desligar o nosso fogo. Olha que maravilha. Agora nós vamos deixar esse molho descansando e esfriando e vamos voltar com ele, utilizando ele em um modo especial.
enquanto a nossa picanha está sendo assada, nós vamos saborear uma cerveja artesanal maravilhosa. Fica aí nossa dica de uma bela cerveja artesanal. Bom apetite, saúde. Então, pessoal, agora nós vamos degustar o nosso molho com um delicioso churrasco, uma deliciosa picanha. Nós vamos colocando o nosso molho de pimenta doce no nosso prato. Vamos pegar uma picanha e vamos degustar com nossa pimenta. Bom apetite! Então, pessoal, espero que tenham gostado da nossa dica do nosso molho de pimenta doce acompanhando deliciosa picanha. Fica a nossa dica aí, hein? E não esqueçam que estamos no YouTube, Facebook, Instagram e no Twitter. Nos sigam, dê curtidas nos nossos vídeos e valeu e até a próxima!